Estamos de volta com o nosso Bem na Hora ao vivo, 11 horas da manhã, 22 minutinhos. Para tudo que você estiver fazendo. Pare! Boa, Zezé. Agora nós precisamos anunciar ela. Claro. Isso. A hélice que faz vento nas entranhas do amor. Puxa. A parafina que se derrete pelos casais apaixonados. A água sanitária que extermina os perigos do matrimônio. É hora dela. A perpendicular. A insofismável. A alcochoada. Renata demorou. Tem que tomar cuidado com a água sanitária. Não, a água sanitária é pra tirar os perigos do matrimônio. Mas ela mancha, né? Mancha. Se cair na roupa. Não, mas não pode cair na roupa. Não pode colocar errado na máquina de lavar, como a senhora já fez. E manchei toda a minha roupa. Exatamente. Ô, demorou, temos duas questões hoje pra você tratar aqui, nossa consideração sentimental. E vamos ver a primeira, de quem é e de onde vem a pergunta. É da Maria Augusta de Araçatuba. Demorou, eu tenho 62 anos, sou viúva e adoro frequentar bailes e forrós, mesmo que não sejam nos grupos da terceira idade. E quase sempre eu consigo ficar com quem eu quero. Meu Deus, que poderosa Maria Augusta. E num desses forrós eu me apaixonei e ele tem 42 anos, a idade do meu filho. Estamos namorando, mas meu filho não quer nem conhecer o padrasto novinho. Chato. E ainda falou padrasto novinho. Chato, seu filho. E por isso deixou de me visitar. O que eu faço, dona Demorou? Ai, Maria! Pelo amor de Deus, antes de falar o que você faz, deixa eu mandar um beijo pra Maria de Araçatuba, que também é de Araçatuba. Ontem encontrei com ela, jantei lá no restaurante que ela trabalha, e ela falou que assiste o Bem na Hora, viu, Flávio? Opa! E gosta Maria? Da gente e deve estar assistindo a gente agora. Manda um beijo pra ela aí. Beijo, Maria! Deixa eu aproveitar, então, pra dar um beijo também pra Andréia, isso, que faz parte da limpeza do Araçatuba Shopping. Isso, que legal. E que também não perde o nosso programa. Um beijo pra você, beijo, Andréia. Eu acho que eu sei quem é Andréia, hein? Muito bem, é Maria deixa Augusta. Eu falar, Maria Augusta, o que você faz? Dá uma dura no seu filho. Um cara de 42 anos não consegue entender que a mãe tem o direito de ser feliz? Só porque ela tem 62 anos, que é apenas um número? Né? Eu também acho. Mas pra sociedade não é, acha que já é velho, porque tem 62 anos. 62 anos é velho? Então, gente, nunca é tarde pra amar, nunca é tarde pra estudar, nunca é tarde pra nada. E outra, Maria, ó, você pode, inclusive, namorar uma pessoa da sua idade. Uma pessoa mais velha, uma pessoa mais nova, porque ninguém tem nada a ver com isso. É lógico. Não é? É claro. Seu filho, além de ele ser machista, ele é etarista, tá? Ele tá com preconceito. Ô, gente, antigamente, lá no 1900 e Guaraná de Rolha, né? uma pessoa de 50 anos, homem ou mulher, já era velhinho, andava até assim, diferente, né? Tortinho. Agora não! Agora tá 80, 60, bem, 70, né? 80 anos, tem pessoas fazendo coisas inimagináveis. Exatamente. Então não tem mais esse negócio. Não, e a Maria falou assim que ela fica com quem? Eu não duvido. Ela deve ser muito bonitona, né? É verdade. Eu não duvido, verdade. Não. Olha isso. E, é porque, e mais que isso, ela tem autoconfiança. Ela falou, eu fico com quem eu quero. Então, dá uma dura no seu filho, porque ele tem que aprender a te respeitar e mais que isso, respeitar as suas escolhas, tá? Idade é número, né? Idade é número, gente. Maria Augusta, que é seu filho não tá com nada, idade não. Idade é o número que tem na certidão de nascimento, ó. Importa isso aqui. É verdade, tem razão. Ô, Maria Augusta. Coisa chata, né? Ah, não, seu filho não tá com nada. Ai, preguiça do seu filho, Maria. Agora sim, só vou jogar. Posso jogar uma pimenta rápida na conversa? Pode, né? Pode. Eu espero que o excelentíssimo, né? O ilustríssimo que entrou na sua vida, vale a pena também, exatamente, né? Exatamente. Por favor, só não vai comprar briga com seu filho por causa de uma tranqueira. Isso. Falei bem ou não falei? Nossa, você falou bonito agora. Por causa de uma tranqueira. Ah, o que você costuma falar mesmo? Traste. Traste. Não arruma traste. Embuste. Embuste. Não faça isso, né? Ô, Maria Augusta. Não vai tretar. É. Não é pra tretar. É pra tretar. Entendeu? Vamos pra próxima pergunta. Demorou agora tretar. Se tem uma coisa que a Demorou gosta, você é tretar. Riu, né? Chico de Rio Preto. Olha, Chico. Chico. Demorou. Sua risada é maravilhosa. Valeu, Chico. É que você não passa o dia inteiro com... Ai, Chico, vamos trocar? Ai, você caramba. Vem trabalhar comigo? Eu mando o Flávio pra Rio Preto? Brincadeira, Chico. Ela é maravilhosa mesmo. Mas eu preciso da sua ajuda. Demorou, ele precisa da sua ajuda. Sou apaixonado pela minha namorada, mas ela não sente o amor na mesma intensidade. Vixe. Eu percebo isso nas atitudes dela. Num relacionamento, sempre tem alguém que ama mais. Polêmico, né? Depois eu quero saber a sua opinião. Tá bom. Eu não sei se vou colocar panos quentes ou se eu vou falar... Não, mas é o que eu penso. Eu percebo que nos relacionamentos sempre tem uma parte que demonstra mais, não é?
É possível. Aí por isso parece que ama mais. Mas não necessariamente aquele que não demonstra tanto, não gosta, que é o caso da sua namorada. Aí, de repente, é a linguagem do amor, né? Tem gente que gosta de palavra de afirmação, ficar, ah, eu te amo, eu te amo, eu te amo. E o namorado ou a namorada, o parceiro ou a parceira tem que falar toda hora, eu te amo. Ou gosta de que fica toque, né? Abraçar, beijar. De repente, a linguagem do amor da namorada do Chico é outra, sei lá, pode ser um serviço, ela gosta de fazer algo que agrade a ele, que é também uma demonstração de amor, dar um presente, não é? É verdade. Ele vai ter que identificar. Agora, se essa mulher não se comunica de jeito nenhum, aí abre o olho, Chico, que aí você tem que ver se vale a pena ou não continuar num relacionamento assim, que não tem uma comunicação amorosa, né? É. Ai, a maior parte do seu relacionamento, assim, é muito difícil você encontrar um relacionamento onde as duas pessoas se equilibram tranquilamente bem. As pessoas são diferentes. Normalmente, tem um que demonstra mais. Tem. É uma verdade até inconveniente, porque é complicado dizer isso, mas assim, realmente tem casal, nos casais, em geral, tem as suas exceções, mas em geral, sempre tem um que ama mais, eu acho. Tem. É polêmico, e que mas demonstra mais. E que demonstra mais. Parabéns. Mais uma vez. Você... Arrasou, bonita. Eu gostei do termo, verdade inconveniente. Gostou? É de um filme com esse nome, não tem?